Atendendo os muitos pedidos de vocês, cá estou eu para testarmos juntos e juntas a linha completa de produtos da Nina Secrets. Então, se tu caiu de paraquedas aqui nesse canal do YouTube, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Eu sou a Joyce. E já começo esse vídeo te dizendo que não tem publicidade nenhuma. Eu investi, comprei o kit completo lá no site da Eudora, dos produtos Nina Secrets, e simplesmente nós vamos testar juntos e juntas. Aliás, deixa eu te mostrar aqui, ó. Acabou de chegar a caixinha, já tirei as embalagens dos produtos aqui e são quatro produtos que tem nessa linha, né? É Nina Skin, o nome da linha. Deixa eu colocar aqui para que tu possas ver. Esse daqui é um dos produtos e este aqui é o hidragel nutritivo, que é o hidratante. A máscara esfoliante, que também serve como esfoliante mesmo, ó. A máscara esfoliante enzimática. E temos ainda o gel de limpeza. Este aqui, o gel de limpeza, que eu achei bem bacana. Isso, gel de limpeza aqui. E agora que nós vamos testar o que eu mais quero testar, gente, que é o demaquilante Cleansing Oil com óleo de jojoba. E o que que a Nina colocou aqui, gente? O que que a Nina colocou? Óleo de rosa mosqueta. Ela colocou aqui o óleo de rosa mosqueta também. E assim, gente, eu achei realmente sensacional. Eu vou deixando para vocês na tela, tá? Os valores dos produtos, porque eu não me lembro, mas eu sei que não chegou a R$ 200 o kit completo. E o que que eu digo para vocês? Eu vou começar a testar aqui, a gente vai conversando então sobre cada produto. E aí, assim, ó, esse óleo de limpeza facial, ele diz aqui, ó, que é para ser utilizado. Coloque nas mãos, aplique nas mãos, massageie delicadamente sobre o rosto, e óleos secos para remover todas as impurezas da pele completamente. Então, quer dizer, mesmo que tu não utilizes uma maquiagem durante o dia, tu utilizas protetor solar, tu utilizas outros produtos na pele, né? Então, tu vais utilizar o óleo de limpeza facial para remoção desses produtos. Olha, gente, bem bonita a embalagem, bem bonita mesmo a embalagem. Gostei demais dessa embalagem aqui. Foco assim, né? Ele tá meio que brigando comigo, mas tá tudo certo. Vamos lá, então. Vou colocar aqui na palma da minha mão. Dei três pumps. A única coisa, gente, que eu achei, tá? E aí vocês podem até ir contando pra mim aqui nos comentários quem já testou, quem não testou ainda, ó. É exatamente assim, tá, gente, que fica pra ir removendo os produtos com o óleo de limpeza, tá? Eu acho que nunca mostro aqui pra vocês, né? Ou faz muito tempo que a gente não fala sobre isso. E é assim que tu vai fazendo, ó. Vai aplicando. Vou colocar mais um pouquinho, que eu tô sentindo minha mão. Tá faltando um pouquinho de óleo, né? Pra não ficar esfregando, assim. O que eu achei é que vem pouco produto na embalagem, tá? Mas isso é só um detalhe, assim. De repente, até o valor compensa. Como eu disse pra vocês, vou deixar os valores na tela, para que vocês possam então acompanhar e saber direitinho os valores. E assim, gente, o óleo de limpeza é exatamente para ir fazendo isso, tá? Quem nunca utilizou pode até achar estranho, mas para quem tá acostumado, é assim mesmo. E ó, vai aplicando, vai esfregando assim. Na verdade, não é bem esfregar, sabe? É só fazendo assim movimentos circulares, que ó, vai dissolvendo o produto. Vocês viram que vai tudo ficando assim dissolvidinho, né? Eu tô meio embaçada realmente, porque tem óleo ali até dentro dos olhos e uma coisa sensacional desse produto. Não arde nada, tá? Inclusive, posso dizer pra vocês, Nina está de parabéns. Olha, eu testo muito óleo de limpeza facial, não ardeu nada. Eu vou só lavar o rosto aqui, vou mostrar um takezinho aqui pra vocês, eu lavando o rosto, mas vou remover bem, né, com bastante água, e aí depois então a gente já volta, porque a gente vai testar tudo: esfoliante, sabonete facial e também o hidragel da linha. Bom, vocês acompanharam, na verdade, a remoção aqui real, tá? Nossa, tá caindo água por tudo. A remoção real aqui. E assim, gente, olha como sai bem. Saiu todinha a maquiagem. Dos olhos, principalmente, né? Olha só. Agora eu já vou contar pra vocês com relação à textura da pele, como é que fica. Então vamos lá à textura da pele, tá? Já tirei até minha toalha daqui. Ai, gente, coisa boa testar produto novo, né? Produtos que vocês me pediram. Aliás, eu quero dizer aqui para vocês que eu sempre estou ouvindo tudo que vocês me pedem lá no Instagram. Então, se tu gosta desse tipo de conteúdo, assim, que vocês pediram e cá está o vídeo, lembra já de deixar o teu like aqui nesse vídeo. Lembra de me seguir lá no Instagram também. Enquanto tu souber de novidade, pode ir lá no direct, porque eu bato papo com vocês por direct direto. Deu até uma rima aí, né?
Digo pra vocês assim, ó, gente, amo demais, tá? Quando vocês falam pra mim. E essa dica aqui foi de muitas pessoas e uma das pessoas que me pediu é a Nai, do Falando de Viagens. A Nai simplesmente disse pra mim, Joyce, tu tem que testar essa nova linha da Nina Secrets porque contém óleo de rosa mosqueta no óleo de limpeza. Eu tô aqui, a gente tentando colocar essa partezinha aqui, bem legal, ó. Vem com esse biquinho aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Ó, vem com esse biquinho aqui, sabe? Olha que graça, gente. Ai, muito graciosa a embalagem, né? Adorei. Textura da pele. Olha, pele bem limpa, bem bonita. Claro, né? Minha pele tá horrorosa aqui no vídeo, mas enfim. Queria mostrar pra vocês mesmo assim, bem realzão, tá? Eu preciso dizer isso, né? Que eu não falo horrorosa, eu digo cara de tamanco. Então vocês me perdoem realmente a cara de tamanco. Vou aplicar agora esse produto aqui, que é a máscara esfoliante enzimática. O esfoliante, ó, esse aqui, vou aplicar agora com vocês. E ela tem duas formas de ser usada. Tanto como máscara, que tu deixas ali agindo no teu rosto de 7 até 10 minutos pra secagem. Ela seca no rosto, eu ainda não testei, como vocês sabem, que eu não testei nenhum produto ainda. Acabou de chegar, gente. Acabou de chegar e eu já tô realmente gravando aqui pra vocês. E tem também como esfoliação, tá? Que é com o rosto seco, ó. Como está o meu agora, com o rosto seco. Aplicar o produto com movimentos circulares para promover a esfoliação. Enxague e evitar a área próxima dos olhos. E tu podes utilizar ele 3 vezes por semana. Ativos aqui brevemente, tá? Já quero ir te pedindo, se tu queres aí algum produto em específico que eu resenhe mesmo, falando mais sobre os ativos, enfim, dessa linha da Nina, deixem aqui pra mim nos comentários que a gente faz um vídeo exclusivo. Os ativos que contém aqui: argila branca, casca de coco, extrato enzimático de abacaxi, e eu li aqui atrás também que contém ainda niacinamida na composição, pentileno glicol da cana-de-açúcar com a niacinamida, que juntos auxiliam a potencializar a hidratação e equilíbrio natural da barreira da pele. Então eu achei bem interessante realmente esse produto, bem bacana. Bom, vem lacrado, ó. Eu ainda não tinha tirado nem mesmo o lacre. Ai, eu acho muito legal, gente, esse tipo de vídeo. Vocês também vão me contando aqui nos comentários. Vocês gostam, assim, desse mão na massa, sabe? Assim, testando mesmo os produtos. Bom, então vamos fazer o que diz aqui na embalagem, né? Vamos esfoliar o rosto seco. Ai, gente, bem cremosa. Olha a textura. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Ó a textura. Estão vendo que tem, tipo, de umas partículas. Tem umas partículas, assim, na... Ó. Deixa eu ver se consigo mostrar bem pra vocês. Estão vendo ali? Tem umas partículas, uns grãozinhos. Fragrância maravilhosa, tá? Maravilhosa. Aliás, gente, vocês sabiam que eu nunca testei nada de produtos da Nina? E faça favor, né? Vocês podiam ir lá dizer pra Nina mandar pro canal os produtos dela pra eu testar, né? Fazer, de repente, aí até uma maquiagem de Natal, final de ano. O que, que vocês acham? Vai que a Nina descobre o canal, né? Vai que ela envia pra cá umas coisas também pra gente testar. Eu ia adorar, né? Nina e eu adoro. Incrível. Ó, gente, realmente, ó, esfolia. Tu vai esfoliando, ó. Esfolia muito, muito bem, sabe? Ele é um, tipo, uma média abrasão. É assim que eu sinto, média abrasão. Não é uma coisa seca demais, sabe? Que vai ser uma lixa, sabe? Assim, não é uma coisa muito grossa, vamos dizer. Será que vocês estão me entendendo? Não é uma esfoliação de esfolação, sabe? É uma bem delicada mesmo, essa esfoliação na pele. Vou lavar o rosto. Já volto pra contar pra vocês como é que ficou a pele. Vamos ver tudo junto. Vamos juntos, então, aqui, secar o rosto. E, gente, eu gosto muito de secar o rosto assim, ó, dando batidinhas, tá? Porque isso também evita que machuque a pele aí. Ai, gente, assim, a minha pele hoje vai ficar realmente limpa, né? Limpa! Limpa! Gosto muito dessa função, assim, sabe? De óleo de limpeza, esfoliante, sabonetes. Amo sabonete, né? Vocês sabem disso. Agora, vamos falar do sabonete, tá? Vamos aplicar o sabonete. O sabonete, ele contém ácido salicílico, mais extrato de pepino. Achei muito bacana, com niacinamida também. Eu acho, gente, que a tecnologia Skin Secrets é uma tecnologia, né, um blend de ativos, ó. A exclusiva tecnologia Skin Secrets é um blend de ativos dermatológicos de alta eficácia. Ah, tá aqui uma coisa que eu não tinha dito pra vocês, né?
e que eu também não sabia, gente. Eu simplesmente fui atrás do que vocês disseram. Joyce compra o kit completo e a Joyce foi lá e comprou o kit completo, tá? Foi exatamente assim. O pentileno glicol da cana-de-açúcar com a niacinamida juntos auxiliam a potencializar a hidratação e equilíbrio natural da barreira da pele. Então, gente, na verdade é essa tecnologia Skin Secrets que eles realmente colocaram aqui, tá? O que eles têm aqui, então? Ele tem o ácido salicílico, ele tem o extrato de pepino. O ácido salicílico, ó, ele serve como um poderoso adstringente indicado para peles com acne. Então, para quem tem pele com acne, uma pele mais oleosa, vai gostar provavelmente deste produto aqui. Deixa eu colocar ele aqui no zoom para que vocês possam vê-lo bem. Eu espero, gente, que vocês estejam gostando dessas novas gravações, assim, né? Vocês estão percebendo que está tendo gravações diferentes aqui no banheiro, tudo. Tô tentando melhorar as luzes, tá? Então fiquem tranquilos que fica um pouco azulado ainda a iluminação, mas fiquem tranquilos que a gente tá fazendo de tudo para melhorar cada vez mais. Bom, também estava lacrado aqui o sabonete. Gosto muito, gente, quando os produtos vêm assim lacrados. E ele pede para umedecer, se eu não me engano, foi isso que eu li. É, umedeça o rosto. Então, vamos só umedecer aqui o rosto. Vamos umedecer e vamos aplicar o produto. Ele é transparente, ó. Transparente. Uma fragrância bem suave. Bem suave. E, ó, não faz muita espuma. É gel, né? Sabonete em gel normalmente não faz espuma, ó. Ó, a espuminha que tá fazendo é essa aqui que vocês estão vendo. Mas eu tô gostando, tá? Gostei muito. Muito delicado, muito suave. Bem gostoso mesmo. Vou lavar o rosto e a gente vai pro último passo. Bom, após lavado o rosto, demaquilado com óleo de limpeza, esfoliado com o esfoliante, a máscara enzimática. Ai, gente, achei muito legal essa máscara, tá? Vou dizer pra vocês que eu gostei muito. Depois, então, lavamos o rosto, né? Limpamos ele bem com o gel de limpeza. Aí, agora, nós vamos pro último passo dessa rotina de cuidados com a linha completa da Nina Skin. Ai, gente, gostei demais! Tomara que a Nina veja, né, o nosso vídeo. Comente aqui pra nós. Ah, vou ficar muito contente com isso. Enfim, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que bonita a embalagem. Muito bonita a embalagem. Tá um pouco sujinha aqui, porque ela tava aqui na pia, então respingou água, mas é só água. Olha que bonito, ó. Gostei demais. Tem um efeito ali, ó, de fundo aqui. Ai, gostei muito. Linda demais a embalagem. Bom, e o que que é esse produto, tá? Ele é um hidragel nutritivo, ou seja, um hidratante, né, facial nutritivo, com provitamina B5 e com ácido hialurônico na composição dele. E ele também tem essa tecnologia Skin Secrets que eu falei anteriormente pra vocês, tá? O pantenol faz, gente, com que o hidragel nutritivo renove, melhore e uniformize a textura da pele. Então, acho bem interessante esse produto. Pode ser utilizado como pré-maquiagem, ele pode ser utilizado como um hidratante facial. Então, ele é multifunções, achei bem incrível mesmo. E ele é para uso, né? A gente já sabe disso, mas vou reforçar aqui, para o rosto, pescoço e colo. Achei bem bacana. Agora vamos olhar aqui o produto, porque eu ainda não abri nem a caixinha para ver. Ai, que bonito, gente! A pessoa, assim, realmente, né? A pessoa não vê as coisas antes de postar, porque eu gosto dessa coisa de ver com vocês. Olha que bonito, gente. Olha que bonita a embalagem. Dá pra vocês verem bem, será? Eu sei que nosso zoom lá é melhor, né? Porque aqui no banheiro fica um pouco mais escuro. Mas, ai, é tão bom também o vídeo mão na massa, né? Ó, e percebam que o produto é totalmente líquido, ó. Ele é um gel mais líquido mesmo. Achei bem legal. Vamos ver aqui, ó. Válvula pump, que eu gosto muito. Tem 5 pumps aqui. Ai, gostei demais. Nossa! Ai, cheirinho bem suave, gente. Quem tem problema aí de sentir fragrância e ficar com enxaqueca vai amar esse produto aqui. Olha, gente. Ai, que textura deliciosa. Olha, delicioso, delicioso. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês então a textura. Olha, tá bem sequinho na pele, tá? Eu sinto assim um pouquinho, levemente pegajosa a minha pele, mas
algo que eu gosto. Não é... Como é que eu vou dizer pra vocês? Talvez porque eu reforcei aqui. Coloquei bastante produto, colocando menos aqui, ó. Como eu coloquei menos na testa. Não tem muito produto, não fica pegajoso. Mas eu gosto. Porque eu gosto realmente de sentir, assim, minha pele mais hidratada. Peles oleosas, vocês vão simplesmente amar este produto. Tenho certeza disso. E vem aquela dica, né? Caso vocês queiram aí colocar umas gotinhas de óleo de rosa mosqueta nesse hidratante aqui, olha, vai ficar perfeito, com toda certeza, inclusive e principalmente para quem tem pele mais seca, mais ressecada. Meus dois produtos favoritos, já vou dizendo para vocês aqui, assim, de primeiras impressões, tá? Meus dois, se eu for escolher dois produtos da linha, eu ficaria com o óleo de limpeza facial e com esse hidragel nutritivo. Gostei demais, gente, gostei demais da textura. Deixa eu passar um pouquinho mais, tá? Agora eu já vou falar pra vocês aqui, é. Eu já falei, né, que tem provitamina B5 e ácido hialurônico e contém 30 ml de produto. E a gente deixa aqui na tela pra vocês os valores, tá? Pra que vocês saibam, então, a nível de valores. Ai, gostei muito, muito, muito mesmo. Vou passar um pouquinho aqui na pálpebra. Gostei demais. Gostaram do vídeo? Gostaram desse vídeo, assim, bem mão na massa? Deixa só eu contar pra vocês aqui quanto que vem em cada um desses produtos, né? A máscara, gente, a máscara esfoliante, ela vem com 75 gramas. O sabonete com 100 ml. Então, caso vocês queiram um vídeo exclusivo sobre algum desses produtos aqui da Nina, deixem pra mim aqui nos comentários. Me contem se vocês gostam desse tipo de conteúdo por aqui. Esse tipo de conteúdo que a pessoa vem aqui com cara de tamanho, né? Fica assim com essa cara. Mas enfim, eu adoro realmente e sinto como se vocês realmente estivessem aqui dentro comigo, a gente batendo papo. Vocês gostam também? Deixem pra mim aqui nos comentários. Se tu gostou desse vídeo, lembra de deixar o teu like. E se esse vídeo foi útil pra ti, se tu conheces alguém que queria saber um pouco mais sobre essa linha Nina Secrets, assim, bem mão na massa mesmo, sabendo, conhecendo, vendo de perto, já lembra de compartilhar esse vídeo, já envia pra esse amigo, pra essa amiga, pra que eles venham aqui também conhecer o nosso canal. E se, como eu te disse no início do vídeo, se tu caiu de paraquedas e ainda não é inscrito por aqui, eu te convido a tu te inscrever, ativar o sininho de notificações. E por hoje é isso, gente. Ah, faça o favor, né? Vai lá no Instagram também e diz pra Nina, lá na linha Nina Secrets, ou na Nina mesmo, contem pra ela que o nosso canal tem um vídeo completo com todos os produtos Nina Skin. Por hoje é isso, gente. Um super beijo. Fiquem com Deus. Muito obrigada por terem assistido e por estarem aqui comigo. E até o nosso próximo vídeo. Tchau!